So the first one, Então primeiro, what is the Lord asking of us today? O que que o Senhor tá pedindo de nós hoje? He's asking us to speak sound doctrine. Ele está pedindo que falemos e preguemos san doutrina. One of the greatest joys of my life. Uma das grandes alegrias da minha vida. É pastorear uma igreja lá na Flórida. E na nossa igreja nós também temos um seminário bíblico. E nós vemos esses jovens estudantes chegando para estudar a palavra de Deus. Nós temos a possibilidade de ensinar sã doutrina a eles. E provém uma rua de ordem para da, mostrar o caminho em direção à ordenação a eles. And when it comes to that time of e quando chega esse momento da ordenação, we present them to the congregation. nós apresentamos esses jovens à congregação. We lay our hands upon them. E publicamente nós impomos as mãos sobre eles. We pray over them. Nós oramos por eles e nós os encorajamos a pregar a palavra de Deus. E nós encarregamos eles de pregar a Palavra de Deus. With boldness, a pregar com ousadia. To never be of the gospel of Jesus Christ, a nunca ser envergonhado do Evangelho de Jesus Cristo. And to be ready every season, e a estar pronto a qualquer momento. Para corrigir e exortar com toda sã e sólida doutrina como ministros eles têm que ter a capacidade de fazer todas essas coisas you see, knowing the word of God, conhecer a palavra de Deus and teaching it correctly, e ensinar a palavra de Deus de maneira correta to your congregations, a congregação as aqueles que nós temos influências is one of the greatest responsibilities we have. é uma das grandes responsabilidades que nós temos And we know that as teachers we incur a stricter judgment. E nós sabemos que como ministros nós devemos fazer determinados julgamentos. Because the responsibility for us to teach correctly is immense. Porque a a, a essa responsabilidade, essa grandiosa responsabilidade de ensinar corretamente, ela é um fardo. I'm always uh, aware that the decisions that people in the church will make. E eu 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 sei que um, as as uh, decisions that the people will make in their life as decisões que as pessoas na nossa congregação vão fazer na nossa vida na vida delas are, are largely delas going to be based on what they hear from the pulpit vão ser muito influenciadas por aquilo que elas ouvem no púlpito so i must make sure that when we deliver the word of god from the pulpit we are helping and not hurting então eu tenho que ter certeza de que quando nós entregamos essa mensagem a partir do púlpito, eu estou ajudando essas pessoas e não machucando a elas. E eu tenho que olhar para minha vida como um exemplo. E eu vou ter que cuidar com as minhas palavras. And they will find agreement. E eu espero que essas coisas estejam em acordo. But to sit and to listen to sound doctrine is becoming more and more difficult mas sentar para ouvir sã e sólida doutrina tem se tornado algo cada vez mais escasso. I have seen it and I suggest that you have also seen it. Eu, eu já tenho visto isso, eu imagino que vocês também veem that people are choosing preachers and teachers that give them what they want. Que as pessoas têm escolhido pastores e pregadores que dão a elas aquilo que elas querem not people want mas o meu trabalho não é dar às pessoas aquilo que elas querem It's to give them what they need. Mas é dar elas o que elas precisam I need somebody to tell me what I need. eu preciso de alguém que diga para mim aquilo que eu preciso I have a very, very good earthly father. eu tenho um, um pai celeste que é fantástico é e você acha que ele fica me dizendo tudo que eu quero ouvir a todo tempo? Of course not. He tells me what I need. Claro que não. Ele fala aquilo que eu preciso ouvir. How much more as we as ministers should we be doing that? Quanto mais nós, pastores e ministros, devemos fazer isso? But the gospel in many places around the world is becoming watered down. Mas o evangelho em muitos lugares do mundo tem se tornado cada vez mais diluído. We hear it is getting weaker at times. Nós ouvimos que ele tem ficado cada vez mais fraco. That's what we need to be aware of. Por isso que nós temos que ter a consciência. People watering the word down. A, as pessoas estão diluindo o evangelho. In Hosea chapter 4 verse 6. In Oseias capítulo 4, versículo 6, it says that God's people are destroyed because of a lack of knowledge lá o profeta disse que o povo de deus está sendo destruído pela falta de conhecimento not receiving truth. eles não estão recebendo verdade e esse momento em que nós vivemos and I've this all the way the world e eu estou falando isso a respeito de todo o mundo truth is a, a verdade é algo raro e é nosso trabalho a uh, corretamente ensinar a palavra de Deus. Because as a pastor, porque enquanto pastor, I want my congregation to be healthy. Eu quero que a minha congregação seja saudável. I want them to excel in the things of the kingdom of God. Eu quero que elas vivam a, a vida cristã de maneira excelente, dignas do reino de Deus. And if I do not give them sound doctrine, how can I expect that? E se eu não ensinar essa doutrina, como é que eu posso esperar isso dessas pessoas? I must give them truth. Eu preciso dar a verdade a elas. I'm reminded of Pontius Pilate. Isso me lembra de Pôncio Pilatos. Remember in John 18 he asked this question. E isso eu me lembro John 18. Ah, uh, isso me lembra de de João capítulo 18. He said, "What is truth?" E ele pergunta para Jesus, "O que é a verdade?" "What is truth?" O que que é a verdade? Who did he ask that question to? Para quem que ele fez essa pergunta? he has jesus. jesus the truth himself is standing a verdade encarnada está na frente dele e ele ainda teve a audácia de perguntar o que, que é a verdade the question shouldn't have been what is truth a pergunta que Pôncio Pilatos devia ter feito não é o que é a verdade. It should have been, Who is the truth? Mas sim quem é a verdade? Jesus is truth. Jesus é a verdade. Nobody else. Ninguém mais. He is the truth. Ele é a verdade. And unfortunately today, infelizmente nos dias de hoje, truth. a verdade, is under attack. Ela está sob ataque. In the western culture especially it has become subjective. Na cultura ocidental principalmente a verdade tem se tornado subjetiva. Well that's an oxymoron truth can't be subjective. Mas, mas isso tá completamente errado porque a verdade não pode ser subjetiva. For how many times have we all heard well that's true for you but not for me. Mas quantas vezes nós ouvimos olha isso aí é verdade para você mas não é para mim. No it's either true or it's not. Não ou é a verdade ou não é. Truth is never subjective a verdade nunca é subjetiva it is always objective sempre é objetiva and in this world of half truths and subjectivity e, e nesse mundo onde há meias verdades e subjetividades i don't want the lord to come and ask me a question that sounds like this eu eu não desejo ouvir de deus uma pergunta que é mais ou menos assim david why did you not give my bride the truth when they needed it David, por que, que você não deu a verdade para minha noiva quando eu pedi isso de você? Então a primeira coisa que ele nos pede hoje? Speak sound doctrine. Proclame sã doutrina.